Você já se perguntou sobre a importância dos enfermeiros nos cuidados paliativos? Eles não estão apenas cuidando de sintomas físicos, mas também proporcionando apoio emocional a quem enfrenta doenças graves. Nos cuidados paliativos, o objetivo é garantir qualidade de vida. A presença do enfermeiro é fundamental para que o paciente se sinta acolhido e respeitado. Um dos principais papéis do enfermeiro é no alívio da dor. Eles realizam avaliações constantes, ajustando tratamentos para que o paciente esteja o mais confortável possível. Além dos medicamentos, técnicas como massagens e compressas são usadas para aliviar o desconforto, mostrando que o cuidado vai além da medicina. O enfermeiro é também o elo entre o paciente, a família e a equipe médica. Ele facilita a comunicação, garantindo que todos compreendam o estado de saúde do paciente, ajudando a alinhar expectativas e aliviar ansiedades. O suporte emocional é essencial. Estamos ali para escutar, para dar suporte e garantir que todos se sintam acolhidos nesse processo difícil. Por tudo isso, os enfermeiros são pilares nos cuidados paliativos. Com dedicação, eles proporcionam dignidade e conforto nos momentos que mais importam. A prática dos cuidados paliativos é, acima de tudo, uma jornada de amor e respeito. E os enfermeiros são os grandes heróis dessa missão.